Com espata! Oi, com espata! Não sei, tá meio soltinho, eu vou conferir. Mas aqui tá bem vedadinho. Aqui também. Só aqui que eu tô achando aqui, ó. Não tava bem colado. Agora eu vou abrir. Agora eu vou desembalar e conferir. Uma, duas, três, quatro, cinco, uma, duas, três, quatro, cinco catleias. E uma, duas, três, com espata, ui, com espata, quatro, cinco. Essa daqui, acho que é no biller, sei lá, não sei. Não, no biller é essa aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco e a Gutata, que eu sempre sonhei em ter essa orquídea, agora eu tenho. Ai, Deus, obrigada. Um abraço, Felipe, um beijo, Débora, um beijo a todos os auxiliares. Fiquem com Deus, vem tudo certinho. Jesus abençoe com muitas vendas.